Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Você sabe o que é superendividamento? É quando a pessoa acumula tantas dívidas que ela não consegue mais pagar. Ela não tem dinheiro suficiente para viver e pagar todas as suas dívidas. No Brasil, nós temos juros muito altos, então acaba que muitas vezes não é difícil cair nesta situação. Mas atenção! A doutora Patrícia Cardoso, que é defensora pública no Rio de Janeiro, disse uma coisa muito importante no Fórum de Cidadania Financeira do Banco Central. Foi o seguinte, ela disse que muitos superendividados estão neste estado de superendividamento porque não queriam se endividar. Olha só, a pessoa pega um crédito, daí não consegue pagar, fica muito aflita. O que ela faz? Pega mais um crédito para cobrir aquele empréstimo que ela tinha feito, aquele financiamento, o que for. Também, se já não conseguia pagar aquele primeiro, como é que vai conseguir pagar dois agora? Só que assim ela vai. Mais um, e outro, e outro. Isso muitas vezes acontece com crédito consignado, que na lei diz que tem um limite. Você não poderia descontar acima de 30% da pensão ou do salário, se for servidor público. E a lei deveria ser cumprida, mas às vezes não é. Então a pessoa vai juntando uma dívida em cima da outra para tentar pagar as primeiras. Então, e os juros vão comendo e aquilo vai virando uma bola de neve. Não consegue mais dar conta. Então, muito cuidado. Se você perceber que está com dificuldade para pagar uma primeira dívida, você já busque ajuda. No Rio, é o Núcleo de Defesa do Consumidor, o NUDECON. Mas tem PROCONs, tem Defensoria Pública em outros estados que podem te ajudar e te orientar. Cuidado para não cair no superendividamento, que sempre vai ser muito mais difícil sair dele. Boa sorte!